Lá embaixo, lá disso. Lá. Lá. Lá dois, ó. Dois, Frita? caçamba. Frita um. Já frita um, hein? Três! Nossa, olha esse três! Quatro! Quatro. Frita um aí e entra pra dentro. Pô. Carrega, agacha. Lá, mata aqueles lá longe, lá, ó. Eles não estão te vendo, ó. Entra aqui, ó. Entra aqui, ó. Entra aqui que você dá de frente pro cara, Liz. Vai. Foi! Fala galera, beleza? Tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Aqui quem fala com vocês é o Marcos. E a Alicinha! E Alice, fala pro pessoal o que a gente vai fazer hoje aqui. Que a gente vai jogar Free Fire. Free Fire, que é um jogo que a Alice tá detonando, tá amarrando. E a gente vai trazer pro canal, né, filho? Aham. Eu só escuto aqui em casa que eu tô dando capa. Capa é tiro, uns tiros meio forte, né? Matador. É. Tiro que... Pá! Passa, tira metade da vida. Isso mesmo. É capa, qual que é o outro? Skin. Skin. E... Não sei. É o dia inteiro falando de Free Fire aqui. Então hoje nós resolvemos vir aqui gravar pra vocês esse conteúdo. Que vai ficar massa, hein? Quero ser profissa. Pro player. Então, galera, eu já quero pedir pra vocês aqui, se curtiu esse vídeo... Segue. Deixa o like, segue, se inscreva no canal, compartilha, tira, beleza? Faz tudo. Tudo. Então, bora? Lá! Aqui, ó. Ó. Pum. Minha mão. Pum. Agora assim, ó. Bora. Pum. Lá. Só que eu fiz assim. Então, lá. Galera, bora lá. Então, galera, estamos aqui jogando o quê? Free Fire. Free Fire, meu Deus do céu. Eu nunca imaginei que eu iria jogar Free Fire. É o jogo preferido da Alice, né, Alice? E eu criei uma conta aqui no meu celular pra gente começar do zero. Porque ela já tem uma conta. Que nível que você tá na sua conta, Alice? Conta pra nós. É nível prateado. Nível plateado. Platinado. Prateado. Nem sei. Mas eu sei que é alto. Prateado. É alto. Nível altão. É. Depois vai pro roxo, depois vai pro mestre. Então vocês estão tendo uma noção como é que tá o nível do negócio. Ô filho, só vou pedir pra você manter o celular assim, ó. Que nós tá usando um programa aqui, galera, de captura de tela. Eu tô apanhando pra fazer isso aqui, viu? Demorou, né, Liz? Fala quanto tempo demorou pra acertar. Demorou. Daqui a pouco dá uma hora, a gente tá aqui assim ainda, ó. Daqui a pouco dá uma hora da manhã, a gente tá acertando aqui a exposição, tudo, que é difícil mesmo, né? É difícil. Então agora a gente acertou conta nova, né, Liz? Então, ó, veterano. Vamos lá, o veterano, o FF, o intermediário, né, e o novato. Que é eu, no caso, na minha conta. A Alice já é um veterano, né, filho? Mas vamos no novato. Que é veterano? Veterano é uma pessoa que já é muito boa naquilo que ela faz. Ela é experiente, ela já sabe jogar. É uma pessoa que tá acostumada com aquilo. Agora, o novato é uma pessoa que nunca jogou. É, meu pai nunca jogou na vida. Nem eu, sou um novatão. Então vamos ali de novato pra gente ver as dicas, né? Pode ser aqui? Então isso, confirma. Vamos confirmar. Agora aí, né? Eu nem sei o que que é isso. Tudo que você souber, filha, já vai falando pro pessoal aqui. Ô, gente, isso daqui é a nossa conta, tá? Esse é o apelido nosso, já existe. Vamos ver se eu... Deixa eu ver se nós conseguimos escrever um outro apelido aqui, ó. O que que tá escrito? A gente pode trocar. É, eu sei lá o apelido desse. Vamos colocar o nome do nosso canal aqui, né, filha? Vamos ver se dá certo, ó. Ultra. Será que já tem algum Ultra Game aqui? Não, pode copiar qualquer nome, pai. Pode? Será? Pode. Ultra Game BR, vamos ver se tem. Gente, você não sabe falar esse nome do Free Fire. O meu é só letra, assim, ó. G. É, Ultra Game BR já tem, ó. Deixa eu ver que já existe. Então a gente vai ter que bolar o outro. Vamos pôr Ultra Game BR. Marcos. Vamos ver se tem. Já existe. Então vamos colocar aqui. Ultra BL3. Ultra Game 3. A maiúsculo, que é de Alice. Vamos ver se tem, que você é minha treinadora. Vamos dar uma olhada. Olha lá, esse não tem, ó. Ultra Game Alice. Vamos dar sequência aqui no tutorial, né? Olha ali que legal, gente. Free Fire é o quê, então? Eu vou cair em algum lugar é, e vou sair dando vai porrada. Vai arma, vai matando. Vocês estão vendo que eu já tô nessa fase, ó. Ah, esse lacado de papel aí, pelo jeito que a gente tá vendo, é um tema novo. Gente, eu vou olhar aqui pra jogar, tá bom? Por isso que eu não vou olhar muito. É, não. Vocês entenderam, né, pessoal? Vou olhar aqui, focar, conforme... Quando dá um tempinho, você vai olhando ali, né? Vai explicando o pessoal o que você tá fazendo.
A gente tá num aviãozão mó louco aqui agora. Ixi, meu, já pulou, mó estilo skatista, paraquedista. E esses pontos aí, ó, tem o Cota Tua, Factory. Vai cair na onde ali? No Porschinok? Porschinok. Ah, entendi, Porschinok. Vamos dar uma olhada ali. Galera, não se preocupa com o cenário, né? Fala pra ele que nós tá com o colchão no chão ali. Eu também nós tá assistindo séries. Séries de terror. Eita, olha lá, já caímos aqui, ó. Ideal, já... Ixi, mano. O que que é isso? 12? Calibre 12? 12. Aí tem munição? Tem 6 munição. Ó, já pegou o capacete. Vamos dar uma geral aqui. Pegar tudo que tiver pela frente. Lá embaixo eu vi algumas coisas lá. Eu também vi. Aqui, ó. Aí, ó. O que, que é essas paradas? A Thompson. A Thompson? Cara, pensada não. Ah, meu Deus do céu, esse Free Fire tá acabando com a criançada, cara. Sabe até o nome da Thompson já. Nem eu sabia. Ela já sabe o nome da Thompson. Cara, então como ela vai jogando, pessoal, eu vou narrando aqui os eventos. Nós estamos aqui num matagal, sei lá, uma fazenda, uma colônia. É uma fazenda. Uma colônia de, sei lá, mas imigrante. Olha, eu tô escutando aí, bala comendo sorte aqui. Vai esperar ele vir, que aí eu já... Tô escutando o pé vindo ali. Eu tô. Ele vai entrar aí, ó. Mas ele tá vendo você no cantinho, ó. Ele tá vindo. Pega a 12, ele vai virar aí. Aí, ó. Ai. Vixe, mãe. Fiquei preocupado. Toca aí, parça. Que isso, mano? Você é doido. Cara, fuzilou o cidadão ali. Pega, pegou as coisas dele. Cara, essa Thompson é o bicho mesmo, hein? É, galera, então como a gente tá de narrador aqui, a gente não é o Galvão, não entendo nada desse jogo, o ideal aqui é quem matar mais, quem ficar por último ganha. Não, quem sobreviver até o último, ah, tá, matar então. O último ganha a buia, entendeu? Ah. E a buia ganhar no mestre. A buia é aquela bolha que vem vindo fechando a gente. É. Ó, tô escutando uma sirene aqui. Que zona? Ah, a zona segura tá diminuindo. É. Já tão avisando já. Esse carrinho de sorveteiro aí, esse carrinho de guia aí. Não é muito bom pegar o carro não, né? Porque... Gente, eu acabei de começar a GTA em 13. Você matou um? O que essa caixona aí? Cadê a escada? Não, acho que esse aí não tem segundo andar, filha. Achei. Ih, será que já no nosso primeiro vídeo aqui nós já vai ganhar? Você vai ali embaixo, filha, agacha. Tá acertando você. Cara, eu ia até falar a palavra. Vamos falar. Aquela palavra começa com caro, raro, raro. Que isso, meu? Você é louco, tio. O cara te viu primeiro e você matou ele, filho. Tá, é incrível isso, cara. É um pro player. Meu Deus do céu, a galera quiser patrocinar essa menina aqui, pode entrar em contato, que a bicha tem futuro, viu? Ô, coisa... Mas... Nossa senhora! E fora os termos, né, galera? Porque eu quis gravar esse jogo aqui, porque eu tô aqui em casa, é pai, você não sabe, dei capa em dois, tô ruxando, é, não é que ela tá ruxando agora, mas que é ruxar, né, bicho? É ruxar pra cá, ruxar pra cá. Falei, meu Deus. É ruxar pra lá. Ruxar pra cá. Ali, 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 ali. Ali, aí, ó. Tipo... Caramboles, velho. Nossa. Você fuzilou. Nossa, matou três já. Mas e agora vida? Certo, né? Pegar vida. Você tá com a mochila de vida? Você tá equipada, né? Capacete. Ó, tu não tá escutando tiro, tá escutando? Tá pra cá. Sabe que não tá vindo tiro? Parece que ele tá dentro da casa? Cuidado, hein? Tô Liz, mas essa galera aqui é o quê? É bot? Não é bot, né? É bot. É bot? Mas os... E as pessoas de verdade aqui, não tem? Tem algum. Aí o coletão aí. Fica meio camperando aí, filho. Dá uma camperada, dá uma segurada aí. É que o maluco passa vacilando aí, né? Já frita ele na bala. O domo tá longe lá o negócio.
que tá pro lado de cá, o tiro tá vindo pra cá, ó. Olha lá, ó, colete nível 1, você tá com o colete. E esse colete no chão aí? Vou pegar o tiro. Ó, o colete, ó, tô dando passo, hein. Filho, entra pra dentro lá. Você mexendo isso aí. Aí. E vai saber, né? Ali, ali, lá, nessa janela, filho. Essa janela de cá, ó. Nessa aí. Ele tá vindo, ó. Não, na outra. Pra cá. Ali, ó. Essa janela aqui, ó. Vira pra cá, de costa. Ele tá pra cá, ó. Pra cá, filho. Ele tá pra cá. Isso. Eu tenho que mostrar. É, ele tava vindo aí, ó. Galera, né? Tá apanhando aqui porque... Vai ter que falar baixo. Ele tá falando até baixo, né? Vira de costa. Acho que ele vai subir aí, viu? Pior, quem sou eu pra dar conselho? Eu não sei jogar. Olha lá, lá embaixo, lá. Isso. Lá, lá. Olha lá, olha lá, olha lá. Lá dois, ó. Dois, caramba. Frita? Frita um. Já frita um aí. Três! Nossa, olha esse três! Quatro! Frita um aí e entra pra dentro. Antes que eles te verem. Vai, filho! Vai jogar granada. Vixe, mano. O que você jogou aí? Eles vão te ver, eles matam de novo. Nossa, Alice do céu. Mata, filha, ele? Espera! O tanto que tem, você acha que eu vou fazer lá quantos? Tô desesperado, galera. Olha lá, quanto no fundo, gente! Aí, eles aqui estão no vendo? Cantinho, um aqui no cantinho, ó. Ih, esse aí da frente já te viu, ó. Carrega, agacha de novo. Olha lá, mata aqueles lá longe, lá, ó. Eles não estão te vendo, ó. Aproveita que eles estão atirando nos outros. Aí, ó. Vixi. Tirinda. Aí, Alice, já mata aquele outro. Ai, gente, Alice, tem que sair daí, o domo tá fechando. Entra pra dentro aqui, ó. Entra aqui, ó. Entra aqui que você dá de frente com o cara, Alice. Vai, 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 vai. Foi. Mas ganhou esse aqui? Mata aquele outro. Alice, tem que sair daí, o domo tá fechando. Entra pra dentro aqui, ó. Entra aqui, ó. Entra aqui que você dá de frente com o cara, Alice. Vai, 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 vai. Foi. Mas ganhou esse aqui? Nossa, Alice. Toca. Não, galera, você viu isso aqui, cara? Eu ia ser desesperado, né, Alice? Eu já ia morrer. Porque eu ia meter bala nos caras. E eles iam me ver ali certinho, eu desesperado, apavorando ela, cara. Não, dá um beijo aqui, fia. Meu Deus, galera, nosso primeiro vídeo aqui, campeão. Tô falando que essa menina é terrível, cara. Ganhamos aqui alguma coisa, ó. Vamos explica aqui pra galera, vai devagar, falando o que, que é isso. Ganhamos 8 mil. Oito? Que não? 18 mil. Não, é vezes 188. O que, que é isso aí? Será que vai multiplicar? É dinheiro. É dinheiro. E ganhamos alguma coisa? Vamos ver aqui, tererê. Eu não entendo nada, ó. Isso, ó, hoje então tem as recompensas do dia. Você foi muito rápido, mas tá bom. Então tem as recompensas do dia, né? Você tá aqui, você está ganhando tudo hoje. Filha, okay. Vamos devagar com a gente. Gente, olha ali. Meu pai tem um monte de coisa que é coleta. Não sei, galera. Não sei. Não, mas tem que ir devagar. Fala que você tá coletando pro pessoal aí, ó. Pegamos ouro, o que, que é isso aí? É, galera, você ser ultrapassado, você tem um canal de games, sua filha aqui, ó. Não, mas tem que ir devagar, vamos conversando com a galera, vamos falar dessas skins. Gente, e essa calça aí? Céu, tá, tá desesperada, deve ser alguma coisa boa aqui, filho. Ó, o que, que é essa mulher aí? A gente tem que ganhar a roupa dela, eu vou ver aqui, ó, o negócio aqui. O que que você vai ver? Eu vou colocar a menina com a menina. Ah, a menina sempre é melhor, né, filho? Apelido, o que você quer colocar o apelido? Deixa eu escrever um apelido. Vou inventar um apelido, eu sei aqui agora. Apelidão mesmo. Apelidão. Vamos colocar aqui, ó. Cleitinilson. Cleitinilson Furtada. Ah, é. Los Assassinos. Não, Los já existe, né? Família. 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 Los Furtado, vai. É. Gente, eu vou ver se eu consigo achar outra partida pra vocês, tá bom? Aí eu vou mostrar. Ai, não, mas aqui é um novo apelido. Mas, não, vamos deixar outra game.
já foi agora, galera. Achei que tinha, aquele era o nosso nick, né? Achei que a gente podia colocar um apelido. Já mudamos, né? Agora tá bom. Olha, vamos escolher qual. Mas eu não entendo nada. Explica lá. BR ranqueado. CS esse, ranqueado. É isso daqui, olha. Gente, eu vou nessa, tá bom? No... Não. Peraí, calma. Você vai no CS ranqueado? É. Mas é nível 8, eu não consigo jogar ali, ó. Tá vendo aqui? Eu consigo. Esse não, daí, qual que você não, vai? Eu tô falando esse. Ah, SF. Ah, entendi. Gladiador SF, galera. Eu tô vendo errado. Coliseu de Aço. Né? Agora eu vou começar. Pessoal, o que tá achando desse vídeo aqui, dessa saga aqui? Se tá gostando, o que a gente pede pra galera? Certo. Já, ó, deixa o like, segue no YouTube, que a Alicinha já começou aqui, ó. É bela tchau, bela tchau, bela tchau. Ó. Já vai ter que matar todos esses caras aí, já. Para aí, já vou falar pra eles já. Galera, é o seguinte, ainda vai matar todos vocês, tá? Só pra avisar vocês. Ah, galera, eu vou assumir a nave mãe aqui, eu não sei nada. Aqui, ó. Vamos pular naquele lugar que a gente caiu mesmo? Ou você quer jogar? Ah, deixa eu morrer uma vez, que eu quero cair naquele lugar que você caiu lá. Quero cair no... Vou esperar mais pra frente, lá no... Né, caiu? Vai cair aqui, ó. Aí caiu lá no... Nossa, mas eu tô longe, eu não vou chegar lá. É ali que eu caí, ó. É, então, no Porsche lá, né? Porsche Noque. Porsche Noque. Pelo amor de Deus, Cristinho. Será que eu vou chegar lá? Onde que é que você caiu, então? Lá em Porsche Noque. Deixa eu cair por aqui mesmo, ó. Pai, pega... Cai, cuidado que é... Aqui tem muita gente, já? Eu acho que tem. Cara, eu não tô acreditando. Você ganhou aquela partida lá, já. O que eu faço? Que eu pulo aqui? É, você já tá ficando... Olha lá, preciso pegar a arma aqui, Alice. Como que eu pego? O que que é isso aqui? Aperta isso, vai lá pra lá que ali tem uma arma. Ah, agora eu entendi. Por isso que é ruim eu mostrando pra você onde que tava o lado lá, gente. Aqui, ó. Aqui também? O colete? Não, de aqui? É, pior que eu vou ter que... Ah, mesmo. Por que que eu não olho lá, né? Dá pra olhar aqui assim, ó. Verdade, galera. Fica olhando o celular, não. Levantar a cabeça. Quer que eu mato esse? Cadê? Matar, tem um aí, ó. Acabei de ver tiro. Quer que eu mato? Ah, deixa o pai... Ali, ali ó. Cadê o tiro ali? Senão que eu atiro. Aqui, ó. Bala. Vamos carregar. Até que meu pai tá ficando bom, né, gente? Pula aqui na onde? Nossa, aqui é mira, não pula. Onde de olhar aqui, que eu tenho que olhar aqui, ó. Tô sentindo... Eu tô escutando barulho ali. Pai, aí tem arma, você pode trocar as armas. Como que agacha aqui? Pera aí. Vamos ver se eu já vejo um vacilo aqui, ó. Pode dar uma camperada aqui? Aí, Ixi, ó. Tá travando. Gente, meu pai vai tomar cuidado pra ele não morrer. Eu tô escutando barulho aqui. Pega kit. Cadê? Como que eu uso? Só aí, clicar ó, aqui? Aí, ó, você não usa ainda porque você tá com bastante vida. Galera, foi que apreensão. Quando o cara é ruim demais, galera. Acho que eu vou vazar daqui, filho. O que você acha? Pai, que tal... Não. eu quero matar também. Eu sei que é ruim ver um cara ruim jogando, filha. Mas calma. Vamos... Um dia meu pai vai conseguir vencer. Um dia eu vou conseguir. Que nem eu. No meu celular não consigo vencer uma. Uma. Vocês estão entendendo? Uma. Eu vou sair daqui, filha. Eu tô com medo de sair aqui, ó. Ó, esse barulho de safe. Quando tá com silêncio assim, vou pular aqui então. Pula. Quer ver? Alguém comeu na bala aqui? Onde que eu tenho que ir? Pro meio aqui? Ué, você tem que ir pro lugar que você quer. Tipo, você pode ir lá pra safe, você pode atirar, você pode perder bala. Pô, mas essa arma aqui é ruim, cara. Eu quero trocar de arma. Onde que é a safe aqui? A safe é aquele negócio ali, ó. Tem um cara ali, eu acho, ó. Então não vai pra lá. Eu quero tretar com ele, né? Ali, ali. Ali, ó. Falei que ele tá ali. Será que ele vai entrar dentro da casa? Corre, pai, corre. E ó, tira. Nossa, lá. Olha, eu fui olhar lá, ó. Eu não... E ó. Olha lá. Como que eu acerto? Tem a mira aqui, ó. Ele correu lá pra cerca. Vai lá pra cerca, pai. Pera aí, filho. Como que eu pego as coisas desse cara aqui, rápido? Pega, cadê, cadê? Não, ai. Como que sai daqui? Recarregue. Pô, mas essa arma aqui é ruim. E aquela que tá nas minhas costas ali, ó? Parece que ele é melhor. É assim, ó.
Dá uma tirada pra ver se ela é boa. Deixa eu ver. Mas ele vai escutar o tiro. Eu vou entrar aqui dentro ali, senão que eu pulo aqui. Aí. Preciso trocar. Ó, essa aqui, isso aqui é boa, hein? Não é não? Eu não acho muito boa, não. Então tá, deixa aqui. Essa aqui que eu tô é boa? Eu não sei, eu nunca joguei com ela. Aí a arma que você tava, pai? Cadê? Troca por essa. Ah, eu tô chutando bala. Como que eu troco? Aqui, ah, eu pego aqui? Ah, isso. Vai lá pra cima. Vou. Vixe, mano, eu tô até entortando aqui, né? Eu até as costas. Ali, ali, ali. E ó. Tira, tira! Vai, pega outra! A outra arma. Ah. Você quer outra? Quero entrar aqui dentro, calma. Qual que é a de tira de longe? Essa aqui? Não, eu deixei lá embaixo. Ali o cara correu. E ó. Tira, tira nele. Ai, não mirei ali. Ele vai sair ali, ó, no outro canto, ali, ó. Ele vai entrar eu tô olhando lá, eu tenho que olhar no celular aqui, ó. Você precisa eu tô olhar olhando no na televisão. Celular. É, não, galera, eu tô olhando no celular e não tá dando certo. É, meu pai não tá olhando no celular, não. Essa daí é a mesma arma. Só que eu acho. Essa daí. Peraí, que eu olhando aqui. Olha lá. Vai, pega outra. Cara, que... Espera, pai, que pela cerca não dá. Não? A cerca não dá. Fica pra lá, na hora que ele sair da cerca, você já tira ali, ó. Tem outro ali. Pai, cadê tem... o outro? O outro tá lá na cerca, eu acho. Eu tô tretando. Cara, essa arma minha aqui é muito zoada, cara. Vou pegar... Essa daí atira mais. Olha, atira pra você ver. Agora o cara sumiu. Ele tá lá. Ele tá lá ainda? Tá cá, eu tô olhando pra você. Agora vou ver onde que... Ali lá. E ó. Vou olhar aqui no celular, pera aí. E ó, tira. Agora eu vou olhar no celular e vou pegar ele. Pai, sai daí e vai lá tentar com ele. 2 horas depois. Aê. Fala que o pai é mau, Alice, também. Fala que o pai mata. Pai matador, meu pai. Matador. Ali, ó, aqui, ó. Isso, atira, atira, pai. Tiro, tiro. Ai, eu tenho agonia, pai. Ai, pai do céu. A criatura tira da mira. Você deu 14 nele. Ai, caralho. Pai na outra ali, ó. Eu tô indo aqui na janela. Aqui, ó. Não. Ele tava ali, ó. Eu tô indo aqui. Pera aí. Pega essa daí que ela atira de longe. Nossa, pera aí, filho. Não, vamos matar ele primeiro. Olha lá. Ah, eu tô olhando aqui, ó. Eu fico olhando na TV, galera. É, meu pai fica assim, ó. Aí eu erro o dedo aqui. É, ele erra o dedo. Ali, ó. Tem outro ali, ó. Atira nele. Esse aqui que você tá falando? É. Pai, por que você não sai pra tretar? Cagão, sem exceção. Isso, pai. Matou? O outro matou. Ele tá deitado lá, tô vendo ele andar. Ali, ó, ali é o outro. Isso, tira. Ai, carrega. Aí ele foi lá. Vou atrás dele, não? Vai. Ué, já que não tá. Essa arma aqui que é boa, saiu, que você falou? Ele saiu. Ali. Essa arma aqui que é boa que você falou, Li? Não, eu tô falando. Ela tá lá. Qual pra arma lá? Que era boa? Ela tá pra cá? É, cara, que eu vou lá pegar? Isso, não. Isso, nossa, por eu tô aí. Tirando sem querer. Aquela ali, ó. Ah, essa aqui? É, aquela lá, grandona. Essa aqui? É, isso. Caralho, mano. Não pode falar palavrão. É, desculpa, gente. Não... Olha, tem pai, um cara aqui, pai, sai daí, ó. É safe. Ele tá... Olha lá, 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 lá. Pai, sai daí, é safe. Sai. Nossa senhora, gente. Pai, quer que eu saia daí? Olha, pera, deixa eu matar aquele ali, ó. Mata. Ah, eu tô olhando. Pai, sai. Pula! Que pula? Daqui! Isso, caçamba, você vai morrer! Vai, pai, vai, vai, corre, corre! Tô correndo! Tira a arma da mão! Como que tira? Daqui! É. Corre, pai, corre! Para de andar! Pai, você vai morrer! Mas eu já tô no negócio! Eu tô no... Morri! Não, corre, corre! Corre! Ai, galera, que nervosismo! Vocês querem ser ruim demais! Olha onde que a safe já tá.
Vá longe, Ana. Não vai chegar, filho. Nossa, mas você não falou nada pra mim. Ixi. Será que vai dar tempo? Já morreu. Não vai dar tempo. Vai, todo mundo tá ali atrás. Vai morrer também, né? Ali todo mundo ali. Ai, ai, vai dar. Ai. Então, galera, esse aqui foi o nosso primeiro vídeo de Frifas. Alicia mata muito, tá me ensinando, né? Tô fazendo uma aula particular com ela aqui, porque você viu que eu sou bem ruinzinho. A minha mão fica nervosa ali, já domina tudo, né, filha? Gente, eu vou tirar o fone, pode tirar o fone. Pode. Então, galera, a gente vai finalizar esse vídeo por aqui. Queria pedir pra vocês, caso você curtiu esse vídeo, né, filha? Curtiu. Deixa aquele like monstro aí pra ajudar a gente, compartilha com os amigos e a gente vai trazer mais vídeos. Você curtiu esse vídeo de Free Fire, né? A gente vai trazer mais, porque eu acho que é tão bacana, eu preciso aprender. Atenção, não evoluir essa conta, né? Evoluir. O mestrão, o mestre, foi do mestre. A gente vai jogar mais ainda. Mais ainda. Pra gente não perder a nossa roupa. É, a gente tem que ganhar roupa. O negócio que é roupa, pelo que eu entendi. Ó. E balas. Pra gente ganhar. Ó, você ganhou um top hoje, olha que top da hora. De né? Galinha. De galinha, é uma galinha. Então, galera, a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, beleza? Até o próximo vídeo. Um beijão. Beijo, tchau. O que mulher com duas armas é o perigo.